Super trooper beans are gonna blind me, but I won't feel blue like I always do. 'Cause somewhere in the crowd there's you. Atenção, pessoal do R7. Nós somos o Abadé History. E estamos aqui para convidá-los para o show do dia 28 de janeiro, sábado. Às 21h30, em São Paulo, no Teatro Bradesco. Esperamos vocês!